Fala galera, beleza? Estava mudo até agora nesse dia de limpeza profunda da minha incrível vila. E podemos ver que ela melhorou bastante, né? Estamos com CB 6, finalmente. Agora dá pra ficar de um tamanho maior também. E alguns inimigos morreram por aqui, mas isso vamos limpar também. Eu fiquei vários dias sem entrar no jogo. Não se preocupe, estou retornando. Também sei que eu fiquei devendo a live do Outlast. Posso fazê-la, só marcar o dia certinho. E das variables todo. Opa, muito bem. As the next evolution of Plants vs. Zombies on mobile, our vision for PvZ Heroes is to... É, não sei se vocês conseguiram escutar um barulho de fundo, mas... foi um vídeo da Pop Cup Games, do Plants vs. Zombies. Pessoal, a melhor coisa que tem é ter 3 construtores. Se tivesse 5, nossa, já seria nível 1 milhão. Ó, 47 mil por ali pra coletar, pra ficar rico, ó. Eu melhorei basicamente quase tudo aqui na base. Tava quase comigo. Vamos só conseguir nossas armadilhas. Nossa, precisa 500 mil pra melhorar, ó. CV nível 7. Vai acontecer o quê? O inimigo vai voar? Nossa, só 4 mil esse daqui deu. Depois de eu estar lá em tantos dias, 91 mil pra você. Ó, você pode reparar que tá só tentando nível 10 aqui em diversos lugares. Óbvio que uma coisinha ou outra ainda faltou virar nível 10 e tal, mas compreensível até ainda. Eu vou ter que juntar dinheiro, eu tenho que juntar tudo. Eu quero a minha. Qual o nome dela? Curadora, o cara é minha curadora, porque ela é muito boa, boa mesmo. 34 coisas novas? O que é isso? Recurso, mais uma elixir. Demorar? Nada, construir. Mil. Vamos ficar aqui. Não, eu sei muito bem que eles não vão me dar nada. Um minuto pra melhorar, ó. Que horrível. Nível 1. Ah, bem de graça. Outra defesa aérea. Muito bem. Agora vamos me tornar a prova de balas. Vamos deixar aqui. Vai ficar feio por enquanto essa área. Que eu ganhei muita coisa. Ah, vai. Que ostentação fora do normal. Ah, não vai caber mais nada. 30 segundos, não vou gastar. Já gastei ali à toa, vamos pegar mais uma defesa. Porra, outra torre de mago, não acredito. O nível 6 está muito ostentação para mim. Quero um montão de muro. Espera só esses 10 segundos passarem. 9, 8, 7. 6, 5, 4. Demora muito, mas uma hora passa. 3, 2, 1, vai. Vamos colocar em qualquer lugar. Depois no próximo vídeo vai ser a gente melhorando essa telinha toninha. Diário de um construtor. Nossa, nível 6 melhorou tudo. Deu pra reparar a quantidade gritante que nós tivemos a mais. E por enquanto vai ficar feio desse jeito aqui, lá de fora. Que eu vou bolar algo bem legal para essa construção aqui. Quem for me invadir vai pensar que eu sou meio problemático, assim, digamos. E vamos só colocar mais alguma defesa. Nossa, outra torre de mago, que maravilha.
Parabéns, sou imortal agora. Nossa, tentação. Tem muita coisa ainda pra colocar, ó. Porque essa cabana ali é 1000 gemas, então a gente não consegue colocar nunca. Onde a gente põe? Exército, não tem nada pra equipar aqui. Defesa, ainda falta... Dispersor aéreo. Bomba gigante. E só, por enquanto. O resto somos pobres. Pobres. Que triste, não temos nada. Bacana. Então, vamos dar um ataque, né? Só pra dizer que nós vamos matar, destruir alguém. Esse inimigo aqui só me oferece, né? Esse inimigo tá muito fraco, tô gostando da situação. Piorou, acho que eu devo estar muito pobre. Esse aqui me oferece 97.000 de dinheiro, não quero. Não quero que me ofereça elixir. Opa! Nossa, aqui é muito forte esse daqui, é muito poderoso. Esse aqui o mito vai tomar um prejuízo gigante, porque eu não vou ganhar desse cara aqui não. Nossa, não tem como invadir pelo ar. O morteiro dele vai estar protegido totalmente à prova de balas. Não quero, fiquei com medo. Mas aqui não, fiquei nossa, cara. Não, tá difícil encontrar um inimigo bravo e tranquilo. Muito fraco. Não, esse aqui também não. Tá difícil me destacar com medo. Esse é o perfeito. Fechou. Gostei. Nossa, não chegou a ser perfeito, mito. Não sei nem onde começar nesse ataque miserável aqui. Vamos ficar bem destruir ali. Se elas conseguirem chegar com vida, tá ótimo. Conseguimos separar que aquele lado tá muito forte. Conseguimos separar que todos os lados estão muito fortes. O morteiro vai nos prejudicar bastante. Alguns morteiros, mas não dá hora isso porque só pelo menos não onde está ferindo a gente. É óbvio, nós vamos morrer e nós não vamos virar no dinheiro, mas vale a pena a gente ganhar dinheiro porque ficar vivo. Com certeza, tio. Muito bom! E acho que perdi. 89.000, perdi uns troféus, ganhei 29.000 de elixir. Não ganhei estrela nenhuma. Nenhuma. Mito, o que você fez? Agora eu fiquei bravo. Ah. Vamos gastar um pouco à toa, só um pouquinho. Ostentação mesmo, depois eu compro mais, sei lá. Ah, eu equipei o bárbaro, agora que eu lembrei. Olha aqui pessoal, a última minha melhoria foi do bárbaro. Então eles estão monstruosos agora. Vamos atacar qualquer um aqui, porque... Ah, não entendo não. Nossa, esse daqui não vou atacar de forma alguma, não ganha nada, só vou gastar. Esse aqui dá até pra ganhar alguma coisa, mas não gostei não, da situação. Esse daqui dá pra eu ganhar 60.000. 60.000 é bacana, né? Vamos atacar todo mundo, então... Diário do Bárbaro. Ah, não. Depois... Diamante, compra diamante, sei lá. Diamante mesmo, então...
inteiras são muito complicadas. Não tem barba não, cara. É, eu acho que o volume do jogo tava muito alto, mas tá quase não escutando da minha voz, mas eu acabei de corrigir. Pronto. Ganhei meus 60 mil tranquilamente. A estratégiazinha dele é diferente, né? O canhão dele é bastante forte, razoavelmente. Será que a quantidade gritante de bárbaros não vai conseguir destruir tudo? Agora destruiu. Se eles continuarem focando ali no bárbaro. Ou não, né? Pensei que o inimigo era fraco, subestimei o adversário. Mas tudo bem, consegui pegar todo o recurso dele. Esse era o meu objetivo. Ganhei 2 estrelas, né? Quase nada, mas tá bom. Também não vou reclamar muito. Quanto custa melhorar? Olha que triste. Também não valeria a pena. O problema desses gigantes aqui é que eles não vão fazer muita coisa não. Vou tirar essas menininhas aqui e vou colocar tudo de mago. Umas duas delas. E vamos tentar mesmo, vamos gastar, porque hoje é dia de gastar ostentação. Eita, esse cara aqui é muito forte. Não quero enfrentar um cara tão forte assim. Esse cara aqui é muito bom, muito bom, muito bom. Gostei. Vou atacar daqui, ó. Bem levezinho, ó. Tá bem na calmaria aqui atrás. Não, nem vou gastar mago, não. Vou falar um pouco mais baixo pro inimigo não me escutar e eu também não perder pra ele. Vou gastar só um mago aqui atrás. Inimigo esperto. Não entendi porque essa estratégia dele aqui, mas vamos mandar todos os gigantes aqui. Perfeito, já ganhamos uma boa quantidade de dinheiro. Nossa, devia ter pego um baloeiro. Não, gigante, destrói o que tá te atacando. Isso, muito bem, muito bem, muito bem. Proteja o mito. O problema é que eles querem destruir sempre o recurso, né? Tá legal, destruir o CV é bom também. É só aquele morteiro cair que a gente ganha. Gelo GG. As defesas deles são bastante fracas, né? Não tem muita graça destruí-lo. Minhas arqueiras estão vivas? Não, morreram. Tadinha delas. Não entendi, esse inimigo até que é razoavelmente rico. E não tem muita coisa equipada. Foi uma batalha até que injusta. Ele deixa tudo junto, né? Interessante, é um mago ali, devia dar a volta que nem com os outros. Pronto, derrubou tudo. 3 estrelas garantidas. Só faltou o quê? Aquela cabana ali no cantinho. Só. Então, vamos lá, time. Ruxa aí, ganha. E derrubou esse aqui e a gente ganha 3 estrelas garantidas. Só um ataquezinho, porque é fraquinho na cabana. Nossa, 221.175.000 de elixir. Foi de graça. Vou coletar tudo logo dessa torre aqui. Pessoal, eu acho que finalmente a hora chegou. A hora que todos esperavam. A hora que eu esperava. Até cliquei com gosto. Ah, não. Liberaram construtor 59 gemas? Por quê? Por quê? Vocês estão construindo o quê?
Que é daqui que eles estão construindo mesmo? Defesa aérea. Gostei dessa questão. Não gostei de vocês. Sai fora. Não cancela essa porcaria, não? Não, pessoal, não consigo cancelar, mas tudo bem. Pelo menos a gente sabe que a gente vai ter a nossa querida curadora. E no próximo capítulo de Ao Zombie você verá a nossa curadora em ação. E eu vou melhorar essa telinha aqui, tá muito feia. Tá muito feia mesmo. Quem sabe a gente não faça algo especial. Tá, mas nós melhoramos muito desde o último episódio, hein? E agora, fala a verdade. Uma dica do Bruno. Vamos, sim, ele falou bastante, comentou das lives e tá, tal, um formato que muita gente gosta, um formato que às vezes também eu não jogo tão bem, que às vezes não dá, né, são muitos comentários e tudo ao mesmo tempo, então esse vai ser o primeiro vídeo da volta de séries. Esse aqui vai ser Clash of Clans, episódio 1. Temporada 1, episódio 1. Terão temporadas. E na temporada de hoje, no episódio de hoje, vocês puderam ver a nossa melhoria gigantesca de um CV6. Então o nome do episódio de hoje é Clash of Clans. Vou ler a descrição, porque vai estar lá o nome muito bonito. Então falou, ficando por aqui, cortou todas as nossas redes sociais e até a próxima. Falou, fui!